Tá na fila? Não, tô na fila aqui, tô na fila aqui, o pessoal tá entrando aqui na frente aqui desde 8 horas da manhã, já são 2 horas da tarde. O pessoal aqui entra aí, ó. E chega da senha, 8 horas, 9 horas. Quem está aqui desde essa hora? Camada da fila, ó, entra, pura fila, entra dentro do banco, pega a senha. Pronto, a senha tá dentro do banco, não tá aqui fora. Entendeu? Não tem desorganização. Desorganização danada. Cada dia que passa ficou pior, realmente. Hã? Cada dia que passa fica pior. É, já começou. Pegou? Quebrou o fêmur, acho, a bacia. Processou, ganhou 20 mil, acho. Aí ganhou um pouco. Ganhou pouco. Aí a gente fez essa reforma aí. Dentro, ó. Vazio, lá dentro vazio. Olha o tamanho da fila, olha o tamanho da fila. Aí todo mundo prioridade, ó. Todo mundo prioridade. Eu tô aqui, onde eu tô? Eu tô aqui. E tá difícil, hein? Estamos aqui desde as 9 da manhã. Saiu ele, nem tava na fila. Nem tava na fila, saiu, né? Olha lá. Saiu, é, tem que filmar, aí, filmar ele, aí. Filmar pra ele estar na fila, furando a fila. Na fila. Mas rapaz, tem muita gente toda hora, rapaz. Toda hora, tinha que dar 108 horas. Não é não? Toda hora. Olha lá, e o banco tá vazio lá dentro, ó. É, vazio. Olha lá, vazio, ó. Tem quase ninguém lá dentro do banco, tá vendo? A gente aqui no sol, é, agora fechou, o pessoal já tá fechando o banco, né? E a fila aqui, ó. Agora não tem a fila aqui, mas a fila vem até aqui assim, tem que atravessar a fila. Tem que atravessar a fila, não. É lá atrás. É lá atrás. Aqui tudo é na fila só.